Então, os pastores, vieram dizer: ele é o rei, a capa do mundo. Era ele. Sabe-se que é a notícia. Fazer esta aldeia a vossa aldeia, senhores. Obrigado.
quando crescer, a recordar-se e fazer trabalhos tão bons ou melhores. Depois não andam por aí as romanos. Ao menos teremos um dia descansado.